Galera, agora eu consigo dar uma resposta muito mais clara, muito mais objetiva em relação à pomada. Mais de 15 pessoas já experimentaram, entendeu? Então, tipo, as 15 pessoas que experimentaram se surpreenderam com o funcionamento dessa pomada aqui. Essa pomada aqui, ó, é criação minha. O YouTube tá me gerando valor? Mano, tá me gerando muito valor. Isso que eu tô fazendo aqui, mostrando meu trampo, mostrando meus erros, meus acertos, são poucos que mostram aqui no YouTube, mano. Só que, tipo, hoje eu vou ser remunerado por tudo que eu faço. Então, como o YouTube não tá me gerando renda nenhuma, mano, e eu tô tentando achar meios de fazer com que o YouTube me gere renda para eu poder continuar aqui com vocês. Só que, infelizmente, não tá tendo, velho. Tá muito pouco. Então, não tem como eu ficar me dedicando aqui a vocês. Então, os vídeos que eu vou estar lançando aqui no canal, mano, até eu terminar o meu cenário aqui, é vídeos de propaganda dos meus produtos, velho. Só que atrás dessas propagandas aí vai ter dicas muito tops. Então, mano, deixa aquele like, fortalece o canal, compartilha, vê aí se você é inscrito no canal, ativado aí com notificação, porque o YouTube tá de sacanagem, mano. É uma plataforma top que transformou, galera, o meu conhecimento na bike aqui. 80% da mecânica que eu aprendi aqui, mano, foi aqui no YouTube, velho. Aqui nessa ferramenta, nessa plataforma. E agora com essas novas políticas deles aí, eu vou falar para você, mano, tá quebrando várias pessoas, mano. Então tá ficando desinteressante trabalhar aqui no YouTube. Você já viu um lubrificante de corrente que funciona no úmido e no seco, e que o seco tem aspecto de úmido e o úmido tem aspecto de seco? Isso é o que o meu lubrificante faz, mano. Isso aqui, ó, você desce aqui nos comentários e com certeza vai ter alguém que vai comentar em relação a esse produto aqui. Não é possível, velho. Mais de 15 pessoas comprou, uma pelo menos vai comentar se o que eu tô falando aqui é mentira ou verdade. A nossa maior dificuldade aqui, ó, como mecânico e quem quer manter a estética da bike, cara, é isso aqui o que acontece, ó. O óleo da corrente contamina todo o cassete, tá ligado? Então fica um negócio muito feio, tudo sujo, junto à crosta ali, ó, na roldana. Então uma comparação bem justa que eu vou estar fazendo aqui, ó, é com essa Speed aqui. Essa bike só andou em asfalto, então vocês estão ligados que bike que anda em asfalto suja bem menos que bike que anda em terra. E eu tô com a minha aqui, ó, que foi misto. Aqui tá praticamente 80, 90 quilômetros aí rodado. Esses dias choveu, então a bike praticamente nem sujou. Não repare no pneu preto não, tá, galera? O pneu tava sujo, eu fui burro. Eu era para ter filmado antes e depois aplicado. Mas isso aqui é o meu produto no pneu. A bike tava inteira empoeirada. Eu só apliquei o produto aqui, ó. O pneu dá aspecto de novo, velho. Nem lavei ele. E isso aqui é a minha relação, para vocês terem ideia. Ó a poeira aqui, ó o pozinho que tá aqui, ó. Esse é o pó que tava no meu pneu, na verdade tava bem mais. Lembra do outro cassete que tava inteiro sujo aqui, ó? Então, olha o meu como tá bem menos sujo. Mas por que o meu tá sujo ainda, galera? Porque o lubrificante que eu apliquei na corrente, eu apliquei no cassete inteiro também, justamente para ver o quanto ele ia sujar. E mesmo tendo lubrificação no cassete inteiro, ele não tá tão sujo. Olha as coroas do pé de vela aí. Olha os dentes do pé de vela. Não tem marca de nada, olha lá. Então, qual é o benefício disso aqui? O benefício é que você nunca mais vai usar desengraxante na coroa, no cassete, no câmbio e nas roldanas. Porque quando você usa desengraxante no cassete, se você não souber usar, o desengraxante ele vai entrar por aqui, por dentro, dentro do cubo, ou pode entrar aqui por trás no free hub. Se entrar desengraxante dentro do seu cubo, parceiro, esse desengraxante vai tirar toda a funcionalidade da graxa e com certeza o seu sistema vai durar muito, muito pouco. As roldanas que não são de rolamento, elas são muito vulneráveis. Então, quando você usa desengraxante aqui no pneu, ele automaticamente entra lá dentro da roldana e a roldana fica trabalhando sem lubrificação nenhuma. Isso aqui travando seu pedal e provavelmente fazendo barulho. O benefício aqui, ó, do meu lubrificante é que ele suja só a corrente. Então você só vai usar lubrificante aqui só na corrente. Modo de extração dele, normal, galera. Desengraxante normal e uma buchinha aí. E por que esse lubrificante tem que aquecer ele para aplicar? Eu vou mostrar aqui, ó, para vocês, galera. Para ele poder entrar lá dentro do zelo muito mais rápido. Porque o que a gente precisa aqui de lubrificação é aqui, ó, dentro do elo, aonde a corrente se movimenta aqui, ó. A parte de fora aqui, a gente só vai usar lubrificante simplesmente só para
não deixar a corrente enferrujar. Se você aplicar ele aqui e você sair pedalar, conforme a corrente vai ficar movimentando aqui, ó, você não vai estar percebendo, mas lá dentro dela vai estar tendo atrito, e aquele atrito gera calor, e é o calor suficiente para derreter o lubrificante. Entendeu? Então, se você só aplicar e sair pedalar, ele vai funcionar. Ele não vai funcionar de imediato, entendeu? E com o calor, quando você aplica o calor, ele gruda menos pó, certo? Então, é um lubrificante que está durando mais de 90 km no seco e mais de 90 km no úmido, isso com chuva. Isso aqui foi uns clientes meus que testaram o lubrificante aí. Eles andaram com a lubrificação até a corrente começar a fazer barulho. E cara, tanto no seco quanto no úmido a corrente funcionou. Aí, ó, por que que não dá pra filmar aqui, mano? Sem chance, mano, você nem entende o que o cara fala. Eu duro que para, justo aqui, ó, na frente de casa. Aí, vocês viram por que esquentar? Ele entrou lá dentro da corrente, agora a corrente tá lubrificadinha. Então a intenção aqui, galera, é vocês conseguirem colocar o lubrificante lá dentro da corrente. Depois que entrar lá dentro da corrente, parceiro, aí é só pedalar. Aí esse excesso aqui, ó, se você quiser manter a estética da corrente, é só você passar um pano fora para tirar esse excesso e você vai ver, sua corrente vai ficar limpa, protegida e não vai grudar poeira, galera. Isso aí, ó, pode ver aí nos comentários, com certeza vai ter alguém que vai estar comentando sobre essa pomada. E o pretinho para pneu, galera? Eu não achei nenhum outro pretinho que eu pudesse passar aqui, ó, no pneu inteiro, porque a nossa dificuldade é deixar o meio aqui do pneu novo. Só que, tipo, deixar ele novo sem escorregar, mano. Porque qualquer coisa que você passa aqui, se o cara andar num paralelepípedo ou num asfalto molhado, com certeza a bike fica escorregadia. A vantagem desse pretinho aqui é que você aplica tanto com o pneu sujo ou com o pneu limpo. Ele não pode ter oleosidade. E, cara, é só aplicar por cima e deixar secar, não precisa fazer mais nada. Parece até que eu lavei a bike, cara, e só passei pretinho na bike. A bike, ela tá com mais de 80 km e olha a estética dela. Tá novinha, né não? Olha o cassete. Imagina se eu não tivesse aplicado lubrificante no cassete. Curtiu, mano? Deixa aquele like. É um vídeo de propaganda mesmo, mas é um vídeo que eu preciso arrumar um jeito de levantar uma grana aqui, mano. Pra continuar publicando vídeo pra vocês. Todos esses produtos vai estar aqui na descrição. Todos estão no Mercado Livre. Dá uma fuçadinha lá e vê o comentário da galera lá em relação a esse lubrificante aqui. Galera, já faz isso aqui de cara, não perde tempo. Com uma escovinha, você bate ela aqui, você coloca o dedo aqui, ó, e vai esfregando aqui assim, ó, tanto em cima quanto embaixo aqui, ó, vai lubrificando ela. Depois que você der a volta inteira aqui, passou o lubrificante, ele tem que ficar mais ou menos assim, ó, galera, tem que ter lubrificante praticamente nele inteiro. Vou usar a parafusadeira simulando o secador, galera. Aí vocês vêm aqui, ó, e vocês vão ficar aqui, ó, mais ou menos nessa velocidade aqui, ó, e fica aqui, ó. Você vai ficar fazendo esse movimento aqui até o ponto de derreter o lubrificante. Então você fazendo esse movimento aqui, você não vai estar sobrecarregando ar quente em lugar nenhum. Depois que terminar, ó, gira e faz a mesma coisa até completar a volta na corrente. Aí você vai fazer o mesmo processo aqui, só que agora aqui, ó, na parte de baixo. Uma só aplicação aqui, ó, galera, na parte de cima funciona. Você não tem certeza se entrou lá dentro da corrente, mas pode ficar sossegado que ele vai entrar sozinho. É só você vir aqui na parte de baixo e fazer o mesmo processo. E, mano, você vai ver a transformação na sua pedalada. Outro benefício desse lubrificante aqui, ó, é nos cabos. Pode arrancar os seus cabos aí, ó. Limpa ele, de preferência, se puder passar um desengraxante no papel para tirar bem a sujeira. Mano, você não tá ligado como isso aqui vai transformar a sua troca de marcha. Porque o intuito desse lubrificante aqui era para cabo, galera. Foi vocês que me ajudaram a transformar ele para corrente. Olha aí que da hora.
Você não tá ligado, passa ele no cabo inteiro, você vai ver a transformação que vai ficar a sua marcha. Depois que você conectar tudo, aí você vem aqui, ó, puxa um pouco o cabo aqui, ó, e vem na cabecinha do conduíte, balança ele aqui, para ela poder encaixar perfeito aqui e não interferir o seu sistema de marcha. Aí, galera, a diferença do pretinho, ó. Se você aplica ele e você não pega chuva, não pega sol, não pega nada, ó, esse lubrificante tá mais de uma semana aqui, ó. E olha a diferença, tá vendo aí, ó, o pneu sujo? Ele foi aplicado com o pneu sujo mesmo, mano. Não lavei o pneu, não. O pneu tava assim, ó. Olha como ele ficou assim. Eu só passando o pretinho. Eu só passei o produto e deixei ele secar. Ele fez isso aqui, ó. Deixou o pneu novo sem precisar lavar. Também, galera, para quem quiser aprender mais sobre mecânica de bike, também tem os grupos mecânicos de bike do WhatsApp. Lá eu dou vídeo aulas e também socorro a galera na hora que a galera precisa lá de algum auxílio na mecânica. O grupo mecânico prata tá com mais de 30 mecânicos e o grupo mecânico bronze tá com mais de 15 mecânicos. Então, mano, lá também é uma forma de vocês poder ajudar aqui o canal. E com certeza o investimento que vocês vão estar dando lá, tanto nos produtos aqui, ó, quanto nos grupos lá mecânico de bike, parceiro, não tenho dúvida que o preço é muito, muito justo. Perfect.